Só para quem não me conhece, sou a Cássia da Cassie Bolos. E hoje eu vou mostrar para vocês mais um trabalhinho de um bolo que nós vamos fazer com o tema da Mini. Pessoal, lembrando vocês que meu chantilly estava bem gelado. Eu uso chantilly Norcal, mas vocês podem estar usando da preferência de vocês, tá bom, pessoal? E acrescentei aí nesse chantilly 2 colheres de leite em pó, para ele dar um acabamento bem bonito e bem homogêneo. Ele fica bem lisinho, eu gosto muito de usar esse chantilly. Vou mostrar para vocês aí o papel de arroz que eu estou usando. É um papel de arroz de boa qualidade, onde eu compro, né, os meus papéis. E eu gosto de usar também, pessoal, o Soft Brilho da Color. Eu uso nos meus papéis de arroz, que ele dá um acabamento bem bonito e um brilho bem especial. O bolo fica muito bonito. Lembrando, pessoal, que para vocês usarem o Soft Brilho, o papel de arroz tem que ser um papel de boa qualidade, que se você pega um papel de má qualidade, ele desmancha com o brilho, tá? Com esse gel, tá bom, pessoal? Vou mostrar para vocês também o nosso acabamento. Eu estou usando o bico folha da Wilton. Eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês o número certinho que eu estou usando, tá bom, pessoal? Vou fazer o acabamento em toda a lateral do meu bolo. E logo em seguida nós vamos estar usando o corante da Mago vermelho. Um corante da Mago vermelho, e vou fazer umas rosetas na parte de cima do meu bolo com o bico 1M da Wilton também. E vou finalizar, pessoal, com 2 fitas de cetim e pérolas comestíveis. Vocês vão ver que vai ficar bem bonito. Aí o acabamento nas laterais com o bico 1M também. Ficou bem bonito o nosso resultado do nosso bolinho, ficou assim. Obrigada, pessoal. Um beijo no coração de vocês. Até mais.